Os Ministérios Públicos do Estado e do Trabalho reforçaram a campanha nacional de combate ao trabalho infantil. Na oportunidade, os procuradores discutiram a importância de ações, operações e, principalmente, a cobrança de políticas públicas. O Ministério Público de Sergipe lembrou que o trabalho infantil é uma violação dos direitos fundamentais de crianças e adolescentes e que os priva de uma infância normal, impedindo o acesso à escola. Nós estamos aderindo a essa campanha para que essa mobilização possa trazer à população a conscientização de que só a proteção social, com articulação de todos os órgãos da sociedade, sejam poderes públicos constituídos, sociedade civil em geral, organizações sociais, as instituições públicas, o sistema de justiça, para que a gente possa efetivamente não só eliminar, como erradicar e trazer realmente a infância para o local dela. O tema da campanha do Ministério Público do Trabalho esse ano é proteção social para acabar com o trabalho infantil. E lembra à população a necessidade da criação de políticas públicas para reduzir a pobreza e a vulnerabilidade socioeconômica. Divulgado em 2019, a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística revelou que 1 milhão e 800 mil crianças e adolescentes estavam em situação de trabalho infantil no país, dado que pode ter se agravado na pandemia. Essa campanha desse ano, que foca na proteção social, identificou claramente que a origem do trabalho infantil é justamente a desigualdade social. Nesse sentido, a gente tem que cobrar políticas públicas. A aprendizagem profissional é uma medida importante a partir dos 14 anos para que dê a opção para o adolescente, para o jovem, da profissionalização. Na ocasião, foi reforçada a campanha Proteger é Dever de Todos e os canais de denúncia da violência contra a criança, como Disque 100 dos Direitos Humanos Nacionais, o 181 da Polícia Civil ou a Ouvidoria do Ministério Público de Sergipe, no 127. Materiais pedagógicos foram entregues que ressaltam a aprendizagem profissional como pilar do combate ao trabalho infantil. Nos últimos levantamentos, houve até uma redução, mas a gente ainda tem, se estima, de 1 milhão e 700 mil crianças no trabalho infantil. Trabalho infantil é proibido e ponto final. A criança que trabalha, ela abandona a escola, ela tem baixo rendimento, ela tem problemas na sua saúde, no seu desenvolvimento físico e emocional. Fizemos essas operações nas feiras para conscientização das pessoas, dos feirantes, de quem ali, os consumidores que ali estão, e para que a gente identificasse adolescentes, e foram identificados 27 adolescentes fazendo carregos, né, os quais foram assim cadastrados na tentativa que vamos fazer para incluí-los no programa Adolescente Aprendiz.